dia, boa tarde, como vai? Boa noite, por favor. Bom dia, com licença, boa tarde. Boa noite, não há de quê. Não falo com ninguém, nem sei teu nome. Meu único interesse é o smartphone. Pedalando pelas ruas da cidade, no cestinho vai o meu carregador. Eu já tenho amor. Amo tanto as letrinhas saltitantes, os joguinhos e as luzinhas coloridas. Como sou feliz. Eu sou um idiota eletrônico.